pessoal aí do canal, ó. O Edson Lopes, lá de Campinas, fazer um unboxing aqui do peixe comedor de epitásia. Gente, não tem mais o que fazer. Não tem mais o que fazer. Nada tá acabando com as epitásias. Aí eu falei, o que que eu faço? Ele falou, tem um peixinho legal pra você. Vou te mandar aí, pra tá pondo no aquário, tá exterminando com as epitásias, gente. Então vamos lá, unboxing aqui. Acompanha na câmera. Vamos abrir aqui a caixa pra ver os animais, ó. Já de log, nota fiscal, tá tudo certinho aqui. Vamos abrir aqui. Vamos abrir aqui pra gente ver os peixinhos que chegaram. Fala peixinho porque tem um negocinho a mais aqui, viu, gente? Ó, vamos lá. Cadê? Olha aqui. Olha que coisinha linda. Não vem falar que o bicho é feio não, hein? Olha que gracinha. Comedor de epitásia, viu, gente? Olha lá. Tá meio dormindo ainda. E aqui um casalzinho de mandarim, macho e fêmea. Isso aqui é a fêmea, né? Pelo que eu tô percebendo. Isso aqui é o macho. Então vamos fazer o boxing aqui. Já vamos botar aqui no aquário, ó. Pra aclimatar a temperatura. Aí a gente abre o saquinho, pega com a mão e coloca o peixe no sistema. Tinha que quarentenar? Tinha que quarentenar. Peixe veio quarentenado, certo, gente? Veio quarentenado. Então, não vou quarentenar de novo. Se tiver condição, tiver espaço, ou não confiar no seu lojista, quarentene o seu peixe. Que aqui, ó, bagulho é louco e o aquário está sendo recuperado. Tanto que vocês falaram aí, já trocamos iluminação, estamos alterando corais, layout, tudo isso aqui que vocês estão vendo, daqui uns 2, 3 meses, vai desaparecer, vai ser modificado o sistema inteiro. Já tem a dosadora Gebão lá embaixo, né? Estão dosando. As algas aqui, elas estão gigantescas. Olha aí. Olha aí. Aqui a gente mata cobra e mastro pau. Olha lá. Olha as algas aqui, ó. Macro e microbiologia até a boca. Dosadora ali embaixo. E fazendo o quê? O upgrade aqui em corais e no sistema inteiro. Certo? Então mais uns 10 minutos aqui, ó. Temperatura igualou, vamos abrir o saquinho, pegar o peixe com a mão e tá soltando aqui. Valeu, gente! Daqui a pouco a gente acompanha aqui, hein?
Público, eles cumpriram hoje 6 mandados de busca e apreensão em endereços ligados a uma quadrilha que captura, guarda e vende animais marinhos em risco de extinção nas águas do sudeste brasileiro. Só num depósito, eles encontraram mais de 100 animais, incluindo peixes, tubarões, arraias, cavalos marinhos, estrelas do mar e diversos tipos de corais que estão ameaçados de extinção e não podem ser coletados do mar, né? Esses animais, eles são tirados da cidade de Marataízes, no Espírito Santo, e de lá são transportados para a cidade de Cabo Frio e São Pedro da Aldeia, na região dos Lagos, onde ficam para o depósito. Depois, são encaminhados aqui para o Rio de Janeiro e outros estados, como São Paulo, Santa Catarina, Minas Gerais e Rio de Janeiro. Os alvos principais desse mandado de busca e apreensão são pai e filho, José Ricardo de Oliveira Melo e Ricardo Castro de Oliveira Melo. Eles tinham uma loja, eles têm uma loja onde eles vendem animais marinhos, a loja Centropige, e era da família também uma loja que foi recentemente fechada pelo IBAMA. A questão é que depois que esses animais são retirados do seu habitat natural, eles não podem voltar para esses habitats por causa de um risco ali biológico ao bioma marinho. Portanto, agora esses animais recolhidos, eles vão ficar a cargo do Aquabio para servir de conscientização ambiental. Mariana. Ao menos vão ser bem tratados. Obrigada, Larissa. E depois de... ...que é resistente e compete com os corais nativos. Sem predador natural por aqui, o coral invasor vai se espalhando. Uma preocupação porque os bancos de corais em todo o mundo servem de berçário para 1/3 da vida marinha. Qualquer mudança pode afetar o equilíbrio na área. A gente mergulha todos os dias aqui no Porto da Barra, a gente já sente essa diminuição dos peixes, dos recifes, dos blends, eu não vejo mais de blends continuamente. Até os próprios turistas também têm uma perda muito grande de biodiversidade. Pesquisadores também estudam como o coral chegou à área. Eles acreditam que uma amostra do coral tenha sido descartada por alguém que queria se desfazer de um aquário. O cheme azul é importado e vendido em lojas de aquarismo. Este dono de loja diz que já importou a espécie, mas desistiu ao ver como o cheme azul avançava sobre os outros corais dos tanques. Uma muda que foi passada para a gente logo no início, começamos lá 14 anos atrás, e com isso ela proliferou bastante. Quando eu percebi que houve essa proliferação, a gente começou a colocar uma massa sobre a cheminha, justamente no sentido de conter. Conter o coral na Baía de Todos os Santos é a preocupação agora dos biólogos. Existem casos em que os corais invasores eles aumentam em 1% a proliferação quando retirados. Então a gente tem que ter muito cuidado para em tomar a decisão. Então a pessoa a gente está primeiro estudando para depois tomar a decisão. E aí, Bolt? Olha o Misael aqui, aí, casa. Seu sonho, meu. E aí, Misael? Nossa, fala outra aí. Coisa, que é isso? É um sonho, mano. Olha que lindo. Olha isso aqui, velho. Olha, esses dois aqui, eu vou querer uns desses. Se liga.
Olá, pessoal! Sejam todos bem-vindos a mais uma live da PocTweaver, o seu Instagram de aquapaisagismo, que eu falo no canal do YouTube, que é o seu canal de aquapaisagismo, que não é canal, né? O seu perfil de aquapaisagismo. Sejam todos e todas muito bem-vindos, muito bem-vindas. Nós vamos para mais uma live hoje. E ó, a equipe Sucatinha enviou uma solicitação e já chegou. Que cara rápido, mano! Temos aqui conosco um convidado. Olá, pessoal! Sejam todos bem-vindos a mais uma live da PocTweaver, o seu Instagram de aquapaisagismo, que eu falo no canal do YouTube, que é o seu canal de aquapaisagismo, que não é canal, né? O seu perfil de aquapaisagismo. Sejam todos e todas muito bem-vindos, muito bem-vindas. Nós vamos para mais uma live hoje. E ó, a equipe Sucatinha enviou uma solicitação e já chegou. Que cara rápido, mano! Temos aqui conosco um convidado muito gente boa, muito gente fina, que manja muito sobre beta. Então tá. Grande Miguel. E aí, meu nobre? Tudo certo? Tudo ótimo. Tá escutando direitinho o meu áudio, né? Tá. Tá dando retorno? Uma coisa assim ou tá tranquilo? Não. Tá normal. Primeiramente, meu querido, muito obrigado por ter aceitado o convite, pela presença ilustre da equipe Sucatinha. Que é isso, rapaz. Não é isso. É um prazer meu, rapaz, porque você é um fera no aquapaisagismo. Eu disse assim, rapaz, essa live vai ser complicada porque eu vou querer perguntar as coisas a tu. E tu tá querendo me entrevistar. Não, mas a gente faz uma dobradinha aí, já deixa combinado. A próxima, vou mesmo. Não, na verdade, eu vou querer você lá no YouTube, pra gente conversar sobre essa parte de aquapaisagismo, porque assim, é um interesse muito, muito grande nosso, que as pessoas, elas invistam nisso também, né? Porque o beta, parece que assim, quando a gente, eu vou deixar tu fazer a tua introdução, depois a gente vai desenrolando as coisas. Vai. Muito obrigado. Também avisando a galerinha que entrou aqui que nós começamos tendo uma live especial hoje com o Mel, com o Catinha, que tem lá uns netos fantásticos, vocês vão ver, e mandar um abraço pra gente tá entrando, ó. Tem o Lagares, tem o Matheus, tem o Aquas Nature, olha aí, ó, o Aquabolt Aquarismo também tá aí, o Alan Cardoso, grande abraço, Cardoso, Aquário Green Style, o André Casimiro, tá em todas, o André não falta uma. E por aí, uma galerinha aí dos seus seguidores também. Uma galera mesmo. Show de bola, é isso aí. Aquarismo sem fim, enfim, é isso aí. Aqui o Daniel Custer, enfim. Eu vou ficar aqui até amanhã dando oi para todo mundo. Agora, uma linha de raciocínio que eu achei muito interessante. Você estava falando que o beta, ele não sei o quê, e aí você parou, pediu para eu fazer minha introdução. Por favor, continue, porque eu estava achando muito interessante. Boa noite, pessoal, aí, né? Não deu boa noite para vocês aí. É um prazer realmente estar aqui. Vi Andy aí falando, Highland tá acompanhando, Highland é da equipe Sucatinha. Andy nos abandonou, foi pra Argentina, tá lá, mas quem sabe um dia ele volta e a gente aumenta essa força. Mas aí, olha só, geralmente a galera que entra pra criação de beta. Não é um pessoal de cara que está pensando muito na questão do ornamental, do aquário ornamental. Muita gente entra mais pensando já na reprodução. E aí, assim, isso é o público que mais nos procura, né? E aí tem essa coisa, de, claro, né? Que o beta, quando alguém começa a procurar informações sobre aquarismo ou vai começar a se introduzir nessa área, se aventurar, ele quando chega num local onde está vendendo um pet shop, enfim, está vendendo material de aquário, aí ele encontra lá o beta de pet, né? Que é um beta que ele talvez não seja tão trabalhado, né, digamos assim, geneticamente, como a gente faz o trabalho, mas ele tem uma certa beleza, né, e assim, eram os primeiros meus coloridos, eles vieram do pet, eles não foram de uns betas de linhagem selecionados, mas
geralmente o pessoal quando pega, aí o vendedor já diz assim, não, bota num aquarinho pequenininho, né? Ele se dá bem ali naquele negocinho pequenininho e tal. E aí, assim, é uma coisa que, quando eu tava conversando com um colega, que ele criava Igor, né? Igor Tamura, não sei se talvez você conheça, mas Igor, ele é um cara que... Oi? Gente finíssima. Gente finíssima, exato. Vê só, é porque, só dizer uma coisa, quando eu não sei se é normal, mas quando você fala, corta alguma coisa do meu, e quando eu falo, corta o teu. Eu não sei se isso é uma coisa normal agora no Instagram, que antes não tinha isso. É normal, Depende muito da conexão, mas pra mim tá tudo ok, tá bom? Okay. Você fala, pronto. Não importa. Ah, beleza. Pronto. Beleza. Aí o Igor, ele começou a criar beta e ele é assim, bem metódico, ele é bem estudioso e tal, e ele também eu acho que é cirurgião, ele trabalha com essa parte gastronômica, digamos assim, ele é médico e tal, né, formado, enfim, ele tem, super metódico, né, então ele criava camarão, ainda cria, né, os Nilcaridinas e outros lá, que eu não sei muitos os nomes. Mas ele tem todo um processo, né, que, assim, tem que ter cuidado, que senão morre tudo mesmo facilmente, né, porque é tudo metricamente, digamos assim, calculado, pH e tudo mais, para não perder. E o beta, ele já é um pouco mais rústico, né. É engraçado que o beta que a gente tem, algumas pessoas ainda dizem que é o Splendid, né, que é esse beta de pet shop, mas ele é uma mistura de várias outras espécies, né, taxonomicamente falando, digamos assim, né. Então, ele, de certa forma, tem pessoas que criam num pH, como o Igor mesmo, ele cria num pH super ácido, e tem gente que já cria com um pH mais alcalino, e eles se dão bem, desenvolvem bem, você não vê essa problemática. E aí ele começou, eu dizendo assim, pô Igor, tu um cara tão metódico, por que tu começou a buscar informação sobre beta, né, que é um peixe tão rústico e tal? E aí ele conversando e tal, a gente começou a ver que tinha essas nuances, sei lá, esses detalhes mais técnicos do beta, que muita gente não procurava. E uma coisa era isso, o aquarismo, o pessoal acha que não pode ter filtro, por exemplo, pro beta, não precisa, né, e tal, e acha que aquilo ali não vai ajudar em nada, e a gente, nesses debates, ele começou a abrir a mente da gente, a mente de outras pessoas e tal, inclusive... Na associação, a gente chamou até um colega nosso para dar palestra sobre isso mesmo, para a gente fazer sistemas de recirculação para o beta e tudo mais, começar a pensar numa coisa mais sofisticada, né? Abrir mais a mente da turma, né? A gente está muito bitolado que realmente o beta ele só é para estar na beteira mesmo e acabou-se, né? E aí, isso é... Você sabe que... Você agora fala... Eu entendi o porquê que você está interessado... em fazer uma live com aquapaisagismo, ornamentação e tal. Porque realmente é uma cultura de quem compra o primeiro beta, que é aquela beteirinha de 2 litros, que não tem que se preocupar muito com parâmetro, qualidade de água, etc. e tal, porque é um peixe deveras resiliente. Então nós vamos fazer o seguinte, Mel, vê se você topa essa parada. Nós vamos fazer uma parceria com uma série de vídeos e lives para vender aquapaisagem, vender no sentido divulgar, tá? Bom, mas se alguém quiser comprar alguma coisa também, eu tô vendendo. Só não vendo a mãe, porque essa daí eu gosto. Fala isso não. Divulgar o conceito de aquapaisagismo pra galerinha do beta, ok? E para divulgar pro pessoal do aquapaisagismo, para adotar a possibilidade, o conceito de ter também... o beta nos seus aquários plantados. Porque eu, particularmente, eu comecei com beta e eu acho fascinante. Você toparia uma parceria de vídeos e lives onde a gente pudesse plantar esse tipo de coisa? Com certeza, com certeza. Seria um prazer. Como eu disse, vai ser um prazer porque também eu vou aprender muito mesmo. Eu quero aprender muito porque eu quero fazer muito isso mais puxando para o beta mesmo. Começar a conquistar mais essa turma para isso também. Pô. Não, porque é o seguinte,
Depois a gente conversa lá no pessoal, no particular, como que a gente vai fazer isso. É, a gente elabora e tal. Mas seria legal se antes do final dessa live a gente já saísse daqui com uma data realmente marcada, seja ou não. Mas vamos já conversar para a gente começar mesmo. Gostei muito dessa ideia. Eu sou apaixonado com betas. Agora eu vou te encher de perguntas. Fica à vontade, fica à vontade. Se eu puder responder, eu respondo. Se não, também nem que não. Você disse que esse beta que a gente tem hoje não é mais, pelo menos o de linhagem, não sei, não é mais o beta Splendor, certo? É, a genética é diferente, são híbridos. Se eles são híbridos, como eles conseguem se reproduzir? Porque a gente sabe que hibridismo existe, mas a maioria deles não se reproduz. E fala um pouco dessa questão genética. Como assim? Para mim, então, o beta é lindo. Eu entendo que tem de linhagem que é mais bonito que os outros. Mas o que faz essa diferença? E quais foram essas espécies que colocaram para chegar nesses resultados de hoje? Massa. É, realmente... são híbridos, né, mas eles ainda estão no gênero beta, né? É assim, existe uma dificuldade, assim, existe uma certa dificuldade de reprodução entre as espécies, né? E por quê? Porque alguns não realmente, não conseguem na reprodução nascerem os filhotes, né? Então, tem algumas espécies que não são compatíveis, existem várias espécies que elas têm, elas têm comportamentos diferentes, né? Por exemplo, alguns são incubadores bucais, outros eles constroem ninhos, né? Eles nidificam. Então, existem diferenças e nem todos os betas, todas as espécies, que são mais de 80, se eu não me engano, são muitas. Então, assim, nem todas elas você vai conseguir fazer essa reprodução. Mas existem algumas que já é mais prático, já acontece normalmente. Que, no caso, o Beta Splendid, que foi o que chamou mais atenção, na verdade, para o pessoal começar a trabalhar, isso logo nos inícios, né? E aí depois tem aquele Ibelis, que já tem gente fazendo reprodução aqui em Pernambuco mesmo, em outros estados aqui, fazendo esses híbridos, digamos assim, né? Com o Mahachai também. Então, o beta de linhagem hoje, ele é uma mistura deles. Porque no começo da seleção genética, digamos assim, eles começaram, digamos assim, eu tenho um peixe que... Eu não sei se você conhece o beta selvagem original, né? O Flávio tá até aí, ó, falando aqui, ó, incompatível. O Flávio é um fera na criação de beta selvagem. E ele buscou muito essa informação. Ele parou muito de criar alguns betas de linhagem para ser, assim, se especializar mais nessas hibridações, né? E aí, assim, no começo das seleções, o beta, digamos assim, aí ele era bem escuro, né, bem preto, e tinha poucas iridescências. Por quê? Caiu, foi? Opa, voltou. É porque aqui deu uma travada. Não sei em que parte parou. Eu ouvi tudo, então você pode dar continuidade. Foi? Então tá bom. Então na seleção ele teve aqueles peixes mais azuis, ele disse, não, eu vou selecionar mais azuis para ver se eu consigo fechar esse azul. E aí começaram a aparecer os betas mais, né, os royais, os greens, os steels. Então assim, cada vez eles foram selecionando mais, aí digamos, ah, eu quero que saia mais vermelho. Então eles começaram a minimizar peixes com iridescência e aumentar a seleção de peixes com cores mais vermelhas na nadadeira e daqui a pouco o corpo mais avermelhado e por aí foi. E aí, o que, por exemplo, o Mahachai, ele já trouxe outra coisa. Ele já trouxe uma coloração mais metálica para os peixes, né? E o Jaui Belli já trouxe um amarelado, já trouxe uma iridescência mais amarelada. Então, isso foi começando a ser misturado, e aí começou a aparecer os dragons, né? Que são uns peixes que têm aquela armadura branca e tal, cobrindo uma cor que às vezes é preta, às vezes é vermelha de baixo, né? Então, não tem como você chegar e hoje dizer assim, é um Splendid.
Porque justamente se fosse só esplêndides, não iria surgir essas diversidades tremendas, né, de cores. Hoje está fantástico, né? A coloração, os mármores aí estão dominando, assim, digamos assim, o mercado, porque eles são belíssimos mesmo. Mas a essência da questão de dizer, não, ele é um beta esplêndides, hoje a gente perdeu. Isso hoje é o beta doméstico mesmo. É assim que alguns países já falam, na verdade. E porque realmente perdeu. Perdeu, você tem características um pouco de cada uma espécie já. Então, daria para dizer que são betas vira-latas? É assim, eu não sei, o conceito vira-lata, se for pro cachorro, é porque você não sabe de nada dali, né? Assim, se perdeu o pedigree, se perdeu a linhagem dele. Mas quando você começa a selecionar, né, assim, aí você vai começa a ter um padrão, né? Digamos que são novas linhagens, correto? Isso, é, começou a surgir outros padrões e alguns padrões eles são tão consolidados que se você voltar a misturar com um beta selvagem, que na verdade ele seria um peixe, digamos assim, mais, como é, uma genética, tem recessiva, é outra, dominante, mais dominante, digamos assim, que ele é o padrão mais estabelecido, digamos assim, você cruza e mesmo assim sai raros dos selvagens, sai ainda as características desse, porque justamente tanta mistura, tanta seleção fizeram com que os peixes conseguissem manter mais o padrão. Fantástico, acho fascinante. É, deixa eu só dar um bem-vindo aqui para uma galerinha que entrou também. Olha, uma galera pode mandar pergunta também, né? Pode mandar pergunta. O Carlos Souza tá aqui, ó, Carlão! Seja bem-vindo, esse é um aquapaisagista espetacular, meu amigo. Cara que... Tá, viu? Preciso conhecer essa turma todinha aí do aquapaisagismo. Vai, devagar e sempre a gente chega lá. Aí tá o Flávio, o pessoal Teresina, enfim, uma galera aqui. Mano, então é o seguinte, eu tenho um aquarinho de todo mundo. Eu acho. Aliás, hoje no canal. Estou pensando em linhagem. Tá cortando um pouco. Você está conseguindo ouvir ou não? Tô, mas deu um cortezinho, eu não escutei direito. Repete, por favor. Tá com 12 litros, né? Um aquarinho. Eu queria saber se você acha que essa litragem é suficiente ou se eu tenho que repensar, né? Não, vou pôr camarão porque 12 litros para betas não é legal. Tá, é assim, a gente... É um pouco, eu acho um pouco difícil dizer exatamente qual é a litragem ideal para o beta, para você manter ele para o máximo possível de potencial, né, da a vida dele, enfim. Eu acho um pouco complicado. Uma vez eu escutei de um dos professores de curso do aquarismo, falando um pouco sobre essa questão do desenvolvimento dos animais, né? O que é que faz, por exemplo, um peixe no desenvolvimento dele não crescer igual aos outros, né? Os irmãos, digamos assim. Você vê na criação, a gente vê isso lá no criatório, onde alguns peixes se destacam mais do que outros. E a gente vê que existem vários tipos de estresse que fazem com que eles não consigam atingir todos o mesmo tamanho ao mesmo tempo. Mas, porém, se você selecionar todos eles e colocar em ambientes separados, e eles receberem a mesma alimentação, todo o mesmo processo, eles crescem igualmente. Então, isso é uma coisa que, de certa forma, tira um pouco daquela coisa de a gente dizer assim, ó, o que é que ele precisa para desenvolver? É espaço ou é água com qualidade, né? Então, a gente sabe que hoje a amônia é um dos fatores que é extremamente determinante, na verdade, no desenvolvimento do beta. Eu acredito que a maioria, eu não posso falar das espécies, porque realmente eu nunca me especializei, né, em outras espécies. Eu, desde pequeno, só gostei de beta, sempre foi isso, né? Inclusive, agora, como eu estou dizendo, eu estou começando a despertar para esse lado mais do aquapaisagismo, pensando nisso, porque justamente eu não imaginava naquela época, dizer assim, ah, eu vou plantar
Eu vou ter como se fosse um músico de Java, uma coisa, fazer um paisagem. Não imaginava isso jamais naquele tempo, né? Então nem procurei saber. Mas aí, essa questão da listragem é um pouco complicada. Se você está dando uma água de qualidade, na minha concepção, se você está dando uma água de qualidade para ele, né, onde o filtro, por exemplo, você está utilizando, ele não, digamos assim, perturba muito a água do ambiente do beta, porque o beta é de água parada, né? Ele é assim, tem um lagoa aqui próximo da minha casa, né, onde a gente pescava. Hoje a gente não pesca porque ela ficou completamente poluída, mas então aqui do lado de casa a gente via os ninhos sendo construídos, a gente pegava o peixe ali, o beta, às vezes até com o casal a gente pescava já e tal. Então é comum a gente ver eles em água parada, completamente parada, né? Então, falei. Deixa eu perguntar uma coisa. Você falou que num lago, perto da sua casa, estava beta, mas beta não é um peixe asiático? Como assim? Pois é, aí a gente pode entrar para outro canto. Vou responder a primeira pergunta, depois eu posso falar isso, certo? Aí, realmente, o beta é de origem asiática, né? Mas, enfim, aí, assim, a questão da litragem, para mim, é complicado, porque, por exemplo, hoje no criatório, a gente tem os peixes crescendo em tanques, né? Porém, tem um momento da gente separar e dar destino para um cliente, né? Eles não ficam com a gente eternamente. Né? Alguns, se a gente adota, digamos assim, a gente realmente é o xodó da gente, a gente leva até o fim da vida. E aí a gente, claro, vai ter que dar um espaço maior e tal. Porém, eles, o que importa mais, o que eu percebi nessa criação e conversando com colegas, engenheiro de pesca e outras pessoas mais, esses anos aí que a gente está criando, a gente percebeu que realmente, se a gente está dando água de qualidade, independente do espaço dele, ele consegue conviver muito bem e viver muito bem, né? Agora, tem uma questão até que um certo dia eu estava vendo, algumas pessoas gostam de utilizar a água do beta numa temperatura mais baixa, digamos assim, 25 graus, sabe? Porque pra gente aqui 25 graus é o mínimo aqui no Nordeste, digamos assim. Daqui é 27, 28. Inclusive, nos estudos que a gente já fez, 27 graus é a temperatura ideal para a reprodução deles, né? Eles reproduzem mais, nidificam mais e por aí vai. Então, assim, quando você coloca um peixe numa temperatura... Caiu, voltou. Caiu. Olha. Pronto. Vamos lá. Mais lentamente. Pronto, exatamente. Aí o desenvolvimento é mais lento. E aí é uma estratégia de fazer o peixe viver mais. Porém, quando você faz esse processo de ter uma água um pouco mais, com a temperatura mais baixa, você tem que entender que todo o metabolismo do peixe diminuiu, já que ele é um animal psilotérmico, ele vai se alimentar mais lentamente, ele vai se movimentar mais lentamente. Então, todo o manejo com ele tem que ter um cuidado observando demais, sabe? Para ver se aquilo ali está interferindo, se ele está se estressando, porque às vezes você coloca muita comida e aí estraga a água, né? É assim, por exemplo, colidora é um dos peixes que se dão bem no aquário do beta, né? Não sei se você já deu uma pesquisada, mas eles estão lá pegando as comidas do fundo e tal e não interfere nada com o peixe. E o beta fica lá inteirão, bem de vida com eles. Mas coridora não pode ser as tapos, não, aquela pititita, né? Tem que ser uma coridora maiorzinha. O beta, ele é bastante curioso, né? Ele não é um peixe que ele é agressivo com todos os peixes. Ele vai, ele dá uma bicadinha, até o guppy mesmo, a gente já criou beta junto com o guppy mesmo dava bicadinha no beta. Então, assim, e o guppy não é um peixe agressivo, né? Então, assim, mas existem essa coisa, o bandeira, se você botar no bandeira, o bandeira vai meter o pau no beta, né? Então, assim, tem alguns peixes que são agressivos, mas o beta, ele é entre as espécies dele, né? Muito mais, porque ele é como se ele quisesse, assim, ele é territorialista, ele, geralmente, o macho, quando, se você vê no ambiente natural mesmo, como ele é, ele observa, ele quando chega no local, ele diz assim, não, eu preciso arranjar um par, é como se fosse isso.
Então preciso criar um ninho, porque a fêmea vai lá procurar quem é que constrói o melhor ninho, sabe? Ela sai circulando. Às vezes ela reproduz com um, vai para outro, reproduz com outro. E o macho, às vezes, reproduz com várias fêmeas também. Isso no modo natural, a gente às vezes já observou e já fez reproduções de colocar várias fêmeas, uma fêmea pular e cair no ambiente lá onde não deveria e reproduzir. Então, assim, o beta, ele diz assim, esse aqui é meu território. E ele não se distancia muito daquilo. Então não adianta eu pegar um aquário enorme, sabe? Porque ele não vai explorar muito, sabe? Ele é um pouco sedentário, sabe? Ele vai ficar ali só próximo ao ninho dele e acabou-se. Entendeu? Então... A informação importante é pelo seguinte, eu já vou começar as perguntas do pessoal aqui também, mas tem muita gente que projeta um antropomorfismo para cima dos... Começa com comentários ativistas, militantes, que não sabem o que estão falando, não sabem o que estão fazendo. Mas falam, por exemplo, tadinho, que ficam confinados quando eles poderiam ter um rio para ele. E essa é uma informação que é uma inverdade. O Beta, por exemplo, você acabou de dizer, e é verdade, ele gosta. Eu tive um dragon, sei lá como é que é o nome. Cara, eu não sei o nome pra frente. Ele é um... E ele ficava... Tinha um bocado. Água baixa. Estava muito no olho do aquário. Lá, de vez em quando, eu dava uma passeadinha, mas já voltava. Ele gostava daquele tipo do aquário, porque a água era parada, porque... demarcou ali o território, chegou até a fazer ninho. Então, essa coisa do antropomorfismo, né, de achar que peixe é o gente, ele quer o rio. Ah, rapaz, tem uns negócios, então. Não tem muito... Verdade. Pergunta aqui pra ti, ó. O Andy Betas está falando o seguinte: tipo de flora indicado para um aquário plantado para beta? Tá cortando um pouco o teu áudio, vê se o pessoal tá dizendo até aí, tá cortando. Esse finalzinho aí foi. Andy perguntou sobre uma planta ideal pra aquário de beta, seria isso, hein? Isso. Que pena que meu áudio tá ruim. Mas se existe plantas ideais para beta, para aquário de beta, ou tá. Se não necessariamente. Não, olha, pro beta, assim, eu geralmente... Eu não sei se no aquapaisagismo, na maioria da criação dos peixes, a gente se tenta imitar o ambiente natural do animal. Assim, não sei. Mas na minha concepção, para o beta, o ideal seriam plantas que fossem mais comuns, digamos, no habitat dele. Então, a gente encontra muitas plantas que flutuam, né? Que são aqueles alfaces d'água, que são cabomba e outras plantas que elas têm raízes, né? E onde eles adoram, os betas adoram ficar ali bisbilhotando nas raízes, sabe? Então, essas plantas mais de fundo, eles quase ignoram, sabe? Eles passam, eles, assim, não cria tanto interesse nele, porque essas plantas que têm essas raízes, essas que ficam na superfície, elas criam uma certa biologia que eles mesmos gostam de ir lá e comer algum bichinho que tá ali, sabe? Eles gostam de mexer naquelas raízes, sabe? Então, são plantas que eles você percebe que eles interagem com elas, sabe? Então, se eu fosse fazer um aquário pensando, digamos assim, em plantas, eu pensaria mais nessas plantas que tenham mais raízes e tal, porque realmente eles se sentem muito bem com elas. Agora, as outras, assim como cabomba, elódia e tal, eles se dão muito bem também, mas assim, se você pegar ele e botar um artificial, pra ele não vai, é como se não fizesse diferença, sabe? Não, sou importante, bem importante. Vamos lá, você tá me ouvindo bem? Tô. De vez em quando dá uma falhada, realmente, mas tá, vamos tentar. Vamos lá.
Aliás, eu queria aproveitar e pedir pro pessoal que me segue aqui, seguir, tá? O pessoal da equipe Fitatinha, pra gente poder continuar fazendo esse trabalho. Aí vocês vão ver, gente, vai ter muita coisa legal aí. Então segue os caras lá. Digo a mesma coisa pros meus. Quem tiver por aí da sucatinha, siga aí, porque o cara é fera no aquapaisagismo. Fera mesmo. A gente tenta, né? O pessoal tá falando aqui, ó, André, do Peixes Ornamentais. Para betas, desenvolver um local bem natural, de acordo com a origem dele. Esse é o conceito mais do biótopo, certo? A minha opinião, porque eu ia fazer alguma coisa, agora eu já vou pôr plantas flutuantes também. Você acabou de afetar a minha montagem. Sai daqui. Tomara que seja para o bem, né? Tá tudo bem, né? Vamos fazendo perguntas, avisando que meu áudio está falhando, ok? Muito obrigado. Ah, alguém fez uma observação aqui. Não é vira-lata, é raça, é sem raça definida. Desculpa. Sem raça definida. Fala pra mim. Eu vou retomar aquele assunto lá atrás, porque eu fiquei curiosíssimo. Tá. Que papo é esse? Isso é um peixe selvagem. Quer dizer, é um peixe asiático. Asiático. Tá. Realmente o beta, a origem, assim, o que eu estudei, né, até hoje, diz que o beta veio da Ásia, né, veio lá do Camboja, veio Tailândia, veio banda de lá. Mas, assim, por que a gente encontra hoje aqui no Nordeste e em outros lugares, existem várias teorias, né, o pessoal que dizem que alguém trouxe de importação e por acaso caiu no rio e aí eles foram, né, desenvolvendo e tal, porque o ambiente é propício, né? A gente tem um clima muito parecido com o pessoal lá, né, da Tailândia e tal, então assim, é um clima realmente propício, tem muitas lagoas, áreas paradas, águas paradas e tal, e eles têm essa teoria. E tem as outras que, assim, essa de certa forma eu já acompanhei, porque foram, digamos, obra do próprio governo, digamos assim, soltando os animais nas lagoas para minimizar a quantidade de mosquito, né? Então, tem essa coisa que, assim, a gente já estudou e, de certa forma, a gente sabe que fazer o que eles fizeram, né, o que o governo fez, na verdade, é um crime ambiental, né? É assim, não, você não pega um peixe de uma fauna, de um local e introduz no outro sem todo um processo para aquilo acontecer. Porque se você solta... por exemplo, a gente podia ter um beta aqui, original do Brasil hoje. Mas por acaso alguém soltou um outro da Ásia e esse talvez fosse mais dominante e acabou com o que a gente tem. A gente hoje não sabe. Por quê? Porque... simplesmente não teve essa, alguém soltou outros aqui, e assim foi com tilápia e com outros peixes mais aí, que não são daqui, e a gente encontra no rio aí à vontade, né, é um crime, né, e isso é uma coisa, a gente, às vezes algumas pessoas fazem assim, eu pesquei na lagoa aqui, reproduzi em casa, soltei lá, mas você está aumentando a população, você está desequilibrando o ambiente, então o ideal é não fazer isso, é não mexer mesmo, quer pescar, pesca, vai aqui, se quer fazer, pegar essa ninhada e dar um destino, doa, ou agora a gente, vamos doar com consciência, né, porque não é só dar o peixe, ver se a pessoa que está recebendo, ela também tem uma consciência para poder levar a vida dele até o máximo possível, né, e, enfim, mas aí é isso mesmo, o beta é asiático e foi introduzido aqui de uma maneira que não era ideal, mas aí criou a alegria de muita gente, inclusive a minha, né? Porque eu pescava muito aqui, sinto falta desse negócio. Inclusive tem umas lagoas mais distantes que eu acho que foi ano passado, foi comecinho do ano passado, a Highland até foi pra lá com o Flávio, eu acho que foi Flávio que tava falando aí. Eles pegaram mais de 1000 betas lá e tal, não, assim, pegava, era uma pulsada, vinha 30, sabe? Era coisa de louco mesmo. Não, maravilhoso. Agora, essa questão que você levantou é muito importante. Espero que meu áudio não corte, vamos lá. Plantas. Quando o pessoal faz lá para paisagismo, o pessoal deixa muito relaxada essa questão de plantas. Poda, tirar a planta do aquário, colocar num balde, jogar pelo tanque, pelo
são plantas invasoras. Várias das plantas que a gente tem hoje no Alcatraz Ativo não são nacionais. Existem as nacionais, são bastante, mas, cara, isso não se faz, isso não se faz. A mesma coisa com peixes, né? Infelizmente, acontece bastante. Tem alguém perguntando aqui sobre quem trabalha com... Eu não sei o que é, tá bom? Quem trabalha com linhas sólidas, sólidas. É, linhas sólidas a gente chama os peixes que têm uma coloração só. É, por exemplo, todo azul, todo vermelho, todo verde. É, eu gosto. Verde, rosa. Cortou o áudio, não escutei direitinho. Foi mal. Você trabalha com linhas sólidas? Sim, a gente tem linhas sólidas, a gente tem vermelhos, os azuis a gente não tá mais querendo trabalhar com a linha, porque assim, a gente tem 38, fica difícil até para explicar agora, porque a gente tem tão pouco tempo para fazer, mas assim, a gente tem umas 38 linhas sendo trabalhadas. Só que existem as linhas que são, digamos assim, o cargo-chefe, e dali a gente tem outras ramificações, né? A gente tem 3, 4, para poder fazer com que aquela seja melhorada, para que a gente daquela desenvolva outras. E a gente evita ao máximo adquirir peixes de outras pessoas para poder fazer com que a nossa linha ela desenvolva, né? A gente pega um de alguém, mas a gente ainda tem aquela e quer manter aquela característica da nossa e tal. Talvez é para melhorar alguma nadadeira dorsal ou uma nadadeira pélvica. A gente pega outros de outras pessoas e a gente tenta trabalhar para ver se melhora, né? O padrão, digamos assim, do peixe, né? Tem uma pergunta aqui que eu acho que é mais voltada para mim do que para ti, mas está relacionado. Qual seria a melhor temperatura para manter um nano plantado para um beta, pensando em plantas de alta demanda? Conseguiu ouvir? Consegui, perfeito. Ah, vai ser gravado toda hora. Eu consegui foi, ouvir, foi ótima essa pergunta aí, até eu tô curioso, fique à vontade aí. Porque a temperatura do beta é a temperatura tropical, digamos assim, de água tropical, né? Então qualquer planta que se encaixa aí, agora, se ela vai ficar bem bonitinha aí, já não é mais comigo, que eu não conheço muito bem. Eu acho que o ideal para plantas é você manter a temperatura de um aquário, né? Mas vai misturar de um monte de espécies de vários lugares e tal. Então o ideal, de maneira generalizada, é cerca de 26 graus centígrados. Você pode, até quando quiser aumentar um pouco do metabolismo das plantas, tanto intensificar a iluminação quanto aumentar a temperatura. Isso realmente faz com que o metabolismo delas fique mais rápido. Mas eu não recomendo, porque em geral o pessoal pode perder a mão. E a planta, por exemplo, se você perde um pouco de cálcio no seu aquário e a temperatura está alta, a planta melar e você perder a planta é muito fácil. Coisa que numa temperatura mais baixa já é mais difícil de acontecer. Então, de assim, 26 graus. 26 graus tá legal, concorda? Quer dizer, show de bola. Que... Não, é aí você me pegou. Você me pegou. Não é minha área mesmo. Aqui você vê umas plantazinhas aqui que tá atrás. Isso aqui é desenvolvimento da minha esposa aí, é desenrolada aí nas plantas. Mas no aquário tem que aprender muita coisa ainda. Tamo junto, vamos começar, tamo juntice. A Gásio, deve ser a obrigação, sei lá o que, Gabriela, não sei. Ela faz uma pergunta aqui. Na natureza, os alevinos de beta se alimentam de quê? Eu não escutei só o finalzinho, eu escutei que na natureza os alevinos eles se alimentam de quê? Mas falou alguma coisa aí depois. É porque lá no, ela perguntou porque lá não tem habitat natural, não tem Artemia salina. O que, que eles comem? Ah, certo. Não, assim, na natureza, eu acho que é mais fácil até o alimento para os alevinos do que para os adultos. Porque
existe, para eles precisam de algo que esteja vivo e que caba na boca dele. Então, assim, o que mais tem na Lagoa de Beta é micro-organismo. Então, para eles, isso aí é um prato cheio. Com certeza, eles vão lá, plantinha. Lembra que eu disse, falei das plantinhas que têm as raízes maiores e tal, né? Cabomba e tal. Então, assim, essas plantas, elas acumulam muita matéria orgânica ali próxima a ela, né? Fica presa, né, naquelas raízes, e aquilo vai se decompondo e vai criando bactérias e vai criando micro-organismos. E ali, ó, você percebe mesmo que os alevinos parece que se arrodeiam, né, ali ficam ao redor dela ali e estão lá, ó, beliscando o tempo todo. Então, é isso. Na natureza é mais fácil, né? Agora sim, eu acho que ela falou alguma coisa sobre, não sei se foi ela que falou sobre a Artemia ou foi você, mas assim, é porque realmente não existe a Artemia salina. E a gente utiliza muito na criação do beta, né? Eu acho que da maioria dos peixes no desenvolvimento, a Artemia ganha, né? O cisto de Artemia ganha disparado de uso. Porque realmente ela tem uma quantidade de proteína muito grande. Então, assim, eles não vão encontrar essa quantidade de proteína na natureza. Mas não quer dizer que eles não vão desenvolver. Eles vão desenvolver. Agora, de uma forma diferente, né? Um pouco mais lenta, talvez, e por aí vai. Show de bola. Agora, me ajuda a entender essa nomenclatura, essas siglas loucas que vocês adoram dar para os betas. Que nós é burro, tá bom? Eu entendi que você está querendo saber as siglas aí que a gente usa, mas depois eu não entendi o finalzinho aí. É as siglas... Não, mas eu tenho certeza que tem as siglas aí também para as plantas. Não venha com essa, não. Deve ter algumas siglas. Não tem. Não tem sigla. A única sigla que a gente tem no aquário plantado é TPA, que você já conhece. É, porque, assim, o beta, eu acho interessante, toda vez que eu vou ler alguns históricos, alguns artigos bem antigos sobre a criação do beta, a maioria, ela leva o peixe para digamos assim, para um meio mais sociável, sabe? É assim, um meio onde tem muita gente envolvida. Na época, por exemplo, os peixes eram usados para rinha, né? Para briga, né? Hoje a gente cria por causa de beleza. A gente não quer botar os peixes para brigar porque a gente não vai deixar eles feios, vão sofrer e tudo mais. Mas, assim, existe ainda esse tipo de rinha lá na Tailândia e talvez até por aqui também. Mas, enfim, a gente não incentiva. A questão é que o beta sempre esteve, praticamente, desde quando foi descoberto, né, num meio onde muitas pessoas se encontravam para observá-lo. Então, se a gente está num meio onde muitas pessoas estão observando e eles começam a determinar algumas características, identificar algumas características de cada, às vezes uma cor, às vezes um detalhe de uma boca, às vezes uma pélvica diferente e tal. Então, eles davam um nome para isso, sabe? Então, é claro que as nomenclaturas iam surgir muitas, porque justamente no meio social a galera quer, digamos assim, facilitar, né, a comunicação. E aí vem, por exemplo, DT, Double Tail, né? Então, Double Tail. Tail é nadadeira em inglês, aí Double, né? D. Então, essas nomenclaturas, existem várias aí. Se quiser, eu fico falando aqui o dia todo só de nomenclatura, pô, porque tem muita mesmo. Então, vamos deixar pra lá, senão não vai rolar. Só pergunta também sobre a compatibilidade entre betas e camarões. Particularmente, eu não acho muito ideal. O que, que você me diz? Olha, eu realmente nunca tentei. Eu acho que Igor responderia isso aí bem, mas eu não sei dizer, porque realmente eu não crio camarão, nunca tentei. E aí, assim, eu não sei se eles são dependendo do camarão. A gente teve uma vez que soltou lá nos tanques um camarão, que eu esqueci agora o nome, que Highland pescou lá no rio próximo. Do criatório, e soltou lá nos tanques e tal, e algumas pessoas disseram, olha, ele vai comer, aí assim, eu disse, ó, Highland, tira isso daí, porque a turma tá dizendo que vai comer filhote ou alguma coisa, é melhor não arriscar. Então, assim, é um outro mundo, a gente se afundou mesmo no mundo do beta, sabe? Então, detalhe do detalhe do detalhe, a gente
esmiúça, sabe? Mas as outras áreas aí eu não, realmente não sei. É porque, assim, eu tenho um aquário plantado lotado de camarão malaua. Aliás, deixa eu ver se eu consigo mostrar. Peraí. Olha lá, malaua. Show. Ah, os neões aí, né? Tem leão, eu não compro nenhum, mas... Apesar que Mato Grosso. A minha percepção é essa, ele é muito mais curteiro. Ele vai atrás. Quando ele vai atrás, ele encontra e vai comendo camarão filhote sem dó, nem piedade. Não é muito viável. Aí eu com certeza acredito que assim, o camarão é uma das iguarias, digamos assim, que a gente utiliza para alimentar o Beza, né? Então eu acho que se tiver um ferimentozinho, se tiver alguma coisa que ele sinta aquele odor, ele vai lá cutucar, sabe? Então não é interessante por causa desse aspecto. Agora, se é um camarão que ele de certa forma se defende, aí já é o contrário, né? Porque eu não sei se existem os tipos diferentes e até que ponto, né? Porque deve ter várias espécies, existe na verdade várias espécies de camarão, deve ter algumas que são mais complicadas aí para ter próximos outros peixes, né? Então, mas o Beta realmente ele vai entrar no na alimentação dele, com certeza. Os filhotinhos couber na boca do Beta, o Beta vai mexer. E se tiver ferimento num grande, ele vai mexer. Isso é, eu acho que é da natureza mesmo. Ele é carnívoro, né? É um carnívoro adaptável, mas é carnívoro. Não, eu acho que é bem importante isso. Tem um pessoal aqui, o Ilha Betas, está fazendo uma pergunta que eu achei bem interessante, porque ele não deixou específico se é em caso de aquário plantado ou não. A pergunta dele é: gostaria de saber o que usar para controlar a água alcalina. Alcalina demais. Sem usar aquele ácido de calabicônico. Então, vamos ver um aquário plantado. Você vai ter uma boa reserva alcalina e vai controlar como? No CO2. Vai baixar o pH na quantidade de CO2 que você injetar. Mas, como eu estou contado, o que você recomenda, Mel, para controlar, para baixar um pouco o pH? A gente, na verdade, na criação do Beta, eu não sei qual o pH dele aí que tá, né? Porque se tiver muito alto, né? A gente tem a questão da dureza, se vai facilitar ou não essa mudança de pH, assim, facilmente, né? A gente, até a água da gente, ela é um pouco mais... ela nem chega a ser dura nem mole, ela consegue se manter ali tranquilamente, próximo ao neutro. Mas essa mudança pesada de um alcalino para ácido, eu sinceramente, eu acho que deveria procurar alguns desses produtos que tem, pra, digamos assim, como os tamponadores, né? Digamos, esses produtos, por exemplo, da Ciachem e tal, para poder testar, porque cada caso é um caso, né? Eu, assim, não tem uma receita de bolo para todo mundo, eu não consigo dizer era bom assim... testar cada coisa, né, para poder ver o que seria ideal. Eu tenho uma informação legal, eu acho que vale Mountain Blender, por exemplo, o Acid Buffer, porque você precisa baixar o Acid Buffer, vai amolecer a água, ele vai reagir com os sais que estão deixando ela dura e vai quebrar esses sais. E ela vai acidificar, ela vai... Na química, a gente chama isso de protonizar. Ela vai ganhar prótons e vai ficar mais ácida. Então, Realmente tem muito produto hoje, e a Ciachem, assim, não quero fazer propaganda, mas ela tem produtos fantásticos mesmo, e que dão conta do recado, assim, na maioria das vezes, né? E assim, a gente usa, por exemplo, o Prime, né? Porque, por exemplo, algumas pessoas acham que eu só vou usar o anticloro e vai resolver.
E às vezes você, a água que está vindo para casa, ela é uma água que não só está vindo com cloro, ela está vindo com cloramina, por exemplo. E aí você utiliza anticloro, você está criando amônia ali na sua água e não sabe. E aí amônia é tóxica para o peixe, e aí já a bagaceira está feita, né? Então o Prime não, o Prime deixa no nível já, se você já tem água com pH, as coisas tudo certinho, ele vai deixar tirar o cloro e outras coisas mais, metais pesados, enfim, por aí vai. Então tem muito produto bom ele. Terezinha Beto está falando aqui que os pitus, que são aqueles camarões que têm uma garra maior, rasga a cauda dos betas. Aí. Aí também o pitu é grandão, né? Grandão. É. E o outro, um menino aqui também falou, é Bala. Bala sempre é, Fábio Bala. Ele sempre está acompanhando aí os nossos materiais digitais, digamos assim. E ele diz assim, Mel, que é o cara da polêmica, adora uma polêmica aí. Aí ele tava falando aqui que o camarão fantasma, né? O que a gente utilizou lá, que ele disse assim, ó, cuidado, esse aí é punk. Ainda a Terezinha Beto está dando outra informação legal, que a folha da castanheira acidifica a água e é muito usada na criação dos betas. Por que que ela é usada na criação dos betas, Mel? Eu acredito que não só do beta, assim, o que o pessoal tem pesquisado, e assim, até seres humanos têm tomado o chá da castanhola, porque ela é antioxidante, ela é fungicida, é bactericida, ela ajuda o peixe a ficar mais, digamos, mais calmo, né? Assim, ele não se estressar, digamos assim, então, porque a cor fica, aquela cor de chá é a cor própria da criação do beta. Você for para um local, por exemplo, aqui onde a gente pescava, a cor é aquela água mais turva, é uma água mais amarronzada, muitas folhas caindo lá na lagoa, por exemplo, tem pé de manga, pé de coração de negro, né, que é a castanhola, né, a Terminalia catapa, né, que é o nome científico. Então, assim, existem, a água fica com aquela cor de chá mesmo, naturalmente, e cria um micro-organismo e tal. Então, assim, realmente pode acidificar a água, se ela tiver, como a gente tava falando, se ela não for tão dura a água, né, porque se a água for dura demais, você pode botar muita folha lá, ela não vai descer assim, né? Tão simples, né? A mesma coisa, eu acho que talvez até o uso de tronco, né? Algumas pessoas dizem assim, usa tronco, deixa a água mais ácida. Mas, assim, é uma questão que depende de outros fatores para a coisa acontecer. Não é simplesmente botar a folha que vai resolver. E a folha, é interessante a gente utilizar ela nos momentos que são mais necessários. Se o peixe realmente passou por uma TPA, passou por algum tipo de estresse, né? Para aí você, digamos assim, ter um cuidado a mais, digamos, a ele, para deixar, por exemplo, o uso do sal também, a gente utiliza, né, nesses momentos que tem algum estresse, alguma coisa, porque ele está perdendo sais para o meio, né, o peixe, quando ele entra em estresse. Então, a gente tenta, de certa forma, repor isso, às vezes até usa o sal comum, algumas pitadinhas de sal, isso já ajuda nesse, digamos assim, anti-estresse, né, seria um anti-estresse, até, na verdade, até repor o muco dele, né, porque ele também, às vezes, dependendo do manejo que você tenha feito, ele perde um pouco daquele muco, né? O peixe tem aquela gosminha, né? Que você pegar nele, peixes maiores você percebe mais. No beta, você percebe, mas como ele é pequeno, enfim, você não vai apertar ele. Mas você pegar uma tilápia e fizer assim, você sente aquele muco todinho saindo, é a proteção dele, né? Então, o sal ajuda também na criação desse muco e tal. Então, isso protege eles também. Então, assim, a folha realmente é bastante utilizada. E assim, há anos, né? E é feito isso lá na Tailândia, e aí o pessoal aqui trouxe, né? E engraçado que uma das pessoas que começou a utilizar aqui em Pernambuco, né? Foi Jaime, né? Jaime é um engenheiro de pesca, ele é fera nos discos, na criação de discos, Jaime Monteiro. E aí ele na época, ele criava muito beta. E aí, quando chegou na exposição, os betas dele estavam tudo na água marrom, né? Aí o pessoal mijasse na água, foi. Mijasse na água, a água toda amarela aí. E
tal, mas os peixes dele fantástico, e aí naquela água que ele não sabia, né? E aí ele dizendo que quando ele estava estudando, na época, né, da faculdade, aí ele foi conversar com o tailandês lá e disse assim, oxe, que folha é essa e tal? Aí quando ele mostrou a folha, ele disse, oxe, isso tem aqui na esquina. Aí ele começou a usar e por aí foi, né? Então hoje tem vários artigos científicos aí comprovando a eficácia dela, né, e tal, e que realmente dá. A gente já comprovou, já tratei muita ninhada com íctio, por exemplo, só usando a folha de castanhola e deu certo. Enfim, é uma folha fantástica. É mágica, parece ela. Maravilha. Deixa eu perguntar uma coisa. Você sabe me dizer se na Ásia a água, a natureza também é escura? A água dos betas também é escura? Faz muitos vídeos que eu vi lá, a água ela tem uma turvidez, digamos assim, muito grande. Ele não é aquela, não é cristalina como eu acho que seria hoje o rio cristalino tá difícil, né? Uma lagoa cristalina tá difícil, vamos falar a verdade. Hoje é poluído todo canto praticamente. Mas assim, o beta, ele como ele é territorialista, é interessante esses ambientes assim, para ele de também até questão de proteção dele, né? Porque eles são peixes que, se você pegar os peixes, os selvagens, eles são muito ariscos. Eles não são como esses bobinhos da gente, não. Da gente, você bate na água, eles vêm para perto. Lá não, lá eles, se você trouxer um selvagem, você vê que ele tá sempre se escondendo, porque ele não sabe se você é predador. Então, por isso até mesmo a seleção automática, a genética deles, eles fizeram com que os peixes fossem mais escuros, né? De que esses azuis que a gente tem e tudo mais, né? Porque eles chamam muito mais atenção, esses azuis, né? E outras cores mais. Mas assim, então é normal, todas as lagoas que eu visitei, que eu pesquei ou que eu já vi de vídeos, eles são águas escuras, né? Não, às vezes com a cor de chá marrom, mas boa parte delas são, porque justamente elas estão em pântanos, estão em locais como arrozais ou com locais onde tem árvores perto, que estão caindo folhas lá, e aí fica com essa cor de chá naturalmente. Inclusive, a folha de castanhola, ela, além dessa propriedade toda, ela também tem uma propriedade que é aglutinar, né, partículas. Então, partículas de sujeira, por exemplo. Então, se você bota uma dela e você vê aquela água meio turva, ela faz com que as partículas elas se sedimentem, né? Então, geralmente na Lagoa do Beta, onde tem provavelmente, onde, por exemplo, aqui onde tinha, né? Tinha muita dessas árvores de folha de castanhola, então a água era chá mesmo. E aí você via os peixes com mais facilidade, porque era marrom, mas ela não tinha essa sujeira muito aparente. Só tinha quando a gente pisava e subia aquilo ali, mas ela tem essa propriedade também. Cara, que legal, espetacular. Bom, deixa eu agradecer. Infelizmente, nosso tempo está se esgotando e nós vamos fazer o seguinte. Eu vou fazer uma foto aqui, um print, a metade. Com aquapaisagismo dos Betas. Beleza, beleza. Uma brincadeira que eu sempre faço, você tem que aproximar o rosto ali, ó. A ponta do nariz aparecendo. Isso, peraí que eu tenho que encaixar. Aí, segura aí, pode dar sorrisão que vai ficar bonito, vai. Sorria. Ah, ficou lindo, só que não. Essa é nova, eu acho que eu vou usar essa técnica aí para deixar o povo sem graça. É muito engraçado, meu querido. Muito obrigado, de verdade. Valeu, prazer foi meu. Vamos convidar lá no privado, como é que a gente vai fazer os esquematozoides aí para fazer essa bateria aqui. Massa, show de bola, a gente vai fazer. Gente, muito obrigado você que acompanhou a gente até aqui. Obrigado, Mel. Obrigado você que assistiu, fez as perguntas e acompanhe, porque virão cenas do próximo capítulo. Show de bola. Vai, valeu, galera. Até mais aí. Boa noite. Um abração, galera. Até a próxima. Boa noite.